Centenas de familiares e amigos das vítimas dos atentados de 13 de novembro em Paris reuniram-se pela primeira vez com seis magistrados para perceber o que aconteceu naquele fatídico dia. Seis meses depois dos vários ataques na capital francesa, que ceifaram a vida a 130 pessoas e feriram 350, há ainda muitas questões que necessitam de respostas. É a primeira rencontre em tant que parte civil que nós fazemos. É a primeira reunião aqui enquanto queixosa. Estamos todos aqui para entender o que aconteceu. A minha irmã estava numa esplanada de um bar a jantar. Ela nunca mais regressou desse jantar. Um dos advogados dos familiares das vítimas questiona por que razão as autoridades levaram 4 meses para prender Salah Abdeslam e não evitaram os ataques da mesma organização em Bruxelas. Eles vão explicar-nos o que a justiça francesa tem feito e o que vai fazer. Vamos provavelmente questionar os juízes sobre o que a justiça não fez, porque é que não fomos capazes de impedir o que aconteceu na Bélgica e porque não conseguimos prender mais cedo Salah Abdeslam. Perguntas que são cruciais neste caso. A reunião de terça-feira será seguida de mais duas na quarta e quinta-feira na Escola Militar de Paris. Seis magistrados tentam responder às questões dos sobreviventes e dos familiares e amigos das vítimas mortais dos atentados de Paris de 13 de novembro de 2015. Os ataques foram reivindicados pelo autoproclamado Estado Islâmico.